A escola Bauhaus nasceu de um manifesto feito pelo arquiteto Walter Gropius, em 1919, em Weimar, na Alemanha. Nesse manifesto, ele colocou exatamente qual era o programa artístico que ele tinha imaginado para essa escola. Vale lembrar que o próprio Gropius era influenciado pelo modernismo europeu e ele queria que a Bauhaus fosse o carro-chefe do movimento modernista. Essa escola surgiu depois da Primeira Guerra Mundial e tinha como proposta ter uma arte funcional que pudesse atender às necessidades de uma sociedade industrial e que tornasse mais harmonioso o cotidiano das pessoas. Para você ter uma ideia das matérias que eram lecionadas na escola, os alunos tinham aula de análise de obras dos grandes mestres, estudos de materiais, teoria cromática, desenho analítico, oficinas criativas com diferentes matérias-primas como madeira, aço, estofado. E muitas dessas aulas eram ministradas por grandes nomes, como Paul Klee e Wassily Kandinsky. O eixo central da escola Bauhaus foi mesmo o design arquitetônico. Exatamente por isso, a escola deixou um legado tão importante, porque até hoje, em quase tudo que a gente conhece de arquitetura e design de interiores do século XX, vem dessa influência. Essa época em que a escola foi criada foi também a época em que Hitler assumiu o poder. E por isso, a escola acabou sendo perseguida e, na tentativa de se manter de pé, chegou a mudar de cidade duas vezes. Até que chegou ao fim. Ela durou apenas 14 anos. Na teoria, foi uma escola que teve pouco tempo de vida, mas na prática não foi isso que aconteceu. Quando a escola fechou, os professores levaram os conceitos de Bauhaus para os principais centros de artes do mundo. Bauhaus revolucionou o design moderno quando ela passou a buscar formas e linhas mais simplificadas, definidas pela função do objeto. Por isso, até hoje a gente vive um design mais funcional do que decorativo. A escola é super importante por causa disso. E podemos dizer que hoje temos algumas referências modernas, como as obras de Oscar Niemeyer.